Hélice. Também temos. Bomba d'água. Também. Radiador da D20 1988. Temos. E também o da D10. Kit intercooling você não tem? Tanto tem o kit de intercooling completo com turbina Biagios, como também a mão de obra especializada para instalação. Não precisa nem perguntar. Se o que você precisa são peças do sistema de arrefecimento, a Abaré vende. Abaré Radiadores, o especialista em temperatura.